secretário de Previdência do governo Bolsonaro acaba de anunciar que o presidente Bolsonaro bateu o martelo em relação à idade mínima, que será de 62 para as mulheres e 65 para os homens, com um detalhe: 12 anos, apenas 12 anos de período de transição. Bom, primeiro, não tem necessidade de estabelecer essa idade mínima nem para os homens nem para as mulheres, sem levar em conta o tempo de contribuição. Isso é um equívoco, isso aumenta, agrava a desigualdade social no Brasil. E mais, esse período de transição curto é como se você corresse atrás da sua sombra. Você nunca vai alcançar o período de transição, ou seja, o trabalhador vai morrer sem se aposentar. E esse é apenas um aspecto da reforma. Tem várias outras maldades que serão anunciadas. Fiquemos atentos. A expectativa de vida no Nordeste está na casa dos 70 anos de idade. Querer aprovar uma reforma com 65 anos é, no mínimo, uma falta de humanidade. Querer uma contribuição de 49 anos, isso é um crime. Geralmente, os mais humildes, que estão sim concentrados na região Nordeste. Tanto é que a menor expectativa de vida entre as 5 regiões do Brasil, a menor é daqui. É uma maldade com o povo nordestino. Olá, muito bom dia para você que está ligado nas redes sociais, navegando na internet, vai ver no Bom Dia Brasil que o presidente Jair Bolsonaro definiu idade mínima de 65 anos para os homens se aposentarem e 62 para as mulheres. O período de transição será de 12 anos. O mercado reagiu bem e a Bolsa subiu mais de 2%. A expectativa de vida no Nordeste está na casa dos 70 anos de idade. Querer aprovar uma reforma com 65 anos é, no mínimo, uma falta de humanidade. Querer uma contribuição de 49 anos, isso é um crime. Geralmente, os mais humildes, que estão sim concentrados na região Nordeste. Tanto é que a menor expectativa de vida entre as 5 regiões do Brasil, a menor é daqui. É uma maldade com o povo nordestino. Pois é, o presidente Jair Bolsonaro se reuniu ao longo do dia hoje com vários membros do governo, ministro da Casa Civil, Onyx Lorenzoni, Paulo Guedes, da Economia, também Major Vitor Hugo, líder do governo no Congresso Nacional, e bateu o martelo sobre o texto final da reforma da Previdência, e ele prevê uma idade mínima de aposentadoria de 65 anos para homens e 62 anos para mulheres. É como se você corresse atrás da sua sombra. Você nunca vai alcançar o período de transição, ou seja, o trabalhador vai morrer sem se aposentar. E esse é apenas um aspecto da reforma. Tem várias outras maldades que serão anunciadas. Fiquemos atentos.